Ai, que badalo! Começa agora mais um Drops PDC com notícias da UFRN e dos seus centros. Ai, que tudo! Ai, que energia! A Prograde está selecionando estudantes para ajudar na equipe de apoio do Encontro Integrado de Programas de Ensino 2021. As inscrições estão abertas até o dia 12 de novembro através do SIG Eventos. O evento vai acontecer nos dias 1º e 2º de dezembro de maneira remota. E aí, já tomou a sua segunda dose da vacina contra a Covid-19? O Laboratório de Inovação Tecnológica em Saúde, o Nosso Laís, lançou na segunda-feira a plataforma ADA para registro de pesquisas clínicas. A plataforma possibilita o registro de dados de pesquisas realizadas em todo o Brasil. É tão estranho não ter uma chamada de Pedro e do PDC para passar, preciso me acostumar de novo, pois eu vou voltar a fazer minhas contagens regressivas. Agora faltam 100 dias para o fim do semestre e eu já quero meu recesso de final de ano também. Até amanhã com mais Drops PDC. Bora, motor?